Cuidado com virilha, estão chutando muito baixo. Já estou falando, essas joelhadas vocês estão erradas. Vocês estão dando joelhada de baixo para cima. Vai acertar a virilha toda hora. Existe joelhada de baixo para cima, ela sai de cima para baixo. Deita ali, levanta as pernas para cima, faz a elevação de perna. Isso. Beleza.